Salve, salve, amantes da simulação. Mais uma pintura clássica do Jumbus. Hello everyone, I'm Marcus, and more one classic repainting or company for Jumbus. It's a mold for made by modshop.com.br. Okay? It's amazing mold. Look beautiful. Look, it's beautiful. Looks great, this bus. This company is very special for me because they existed in my city and not anymore, but now they are a big company bus, big company bus, right? And I have a pleasure to show this. If you want to see more for ModShop, please type modshop.com.br. All right? Please watch me until the end. Type some comment. Share this video with your friends, with your community. Subscribe my channel and follow me on Instagram. Okay? I speak in Portuguese and welcome some. Salve, salve, galera! Então é isso. Mais uma pintura clássica para o Jumbus, né? O Buscar. Águia Branca. Quem nunca viu um azulzinho e branco desse aí por aí pelo Brasil, né? Ela é principalmente de turismo também. Mas ela faz linhas também, essa empresa. Tem carros lindíssimos hoje em dia, uns double-deckers lindos, e é uma pintura realmente muito bonita, né? Então vamos mostrar mais uma variante do Jumbus com relação à pintura. Muito bonito, né? Vou até tirar uma foto. I will take a shot. Take a shot. I think it's a beautiful shot. Maybe you can like it. I don't know. I really don't know. It's pretty good. Yeah. Então, Ok, simbora. vamos lá. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Como eu falei, eu vou tentar, né, obviamente, completar o mapa Boa viagem. do ProMods, né? Então vamos fazer um trecho aqui que eu não fiz ainda.
torto, né, meu? Pronto. Vamos nessa. So let's go. It's a beautiful bus. Viação Águia Branca. Quem acompanha aí a série do Fanbus, as pinturas do Bevilla Qualex, vai ver aí uns Águia Branca novo aí em breve. Vire à esquerda e depois vire à direita. Vire à direita. Esbarrei na carga, né? Aí a carga mudou de lugar, rapaz. Aí ficou duro. I will explore all promotes map. I promise. But I want to play here, right? First. I want this. Desfruta da viagem. Siga em frente e depois vire à direita. Vire à direita. Então, pessoal, não deixe de conferir lá o seu mod no mod shop, tá? Fiz aí essa coisinha feia no meio aí, mas mais é para divulgar o site mesmo. Aí você tá com um vídeo rodando na tela, o endereço deles aí na mão, né? Então fica, de repente, fica mais fácil de você ficar curioso, né? Querer dar uma olhadinha lá nos mods, tá bom? Que o mod, o layout, a logo deles é branca, é preta com vermelho, né? Aí é meio complicado ficar eu mostrar aqui. Então coloquei uma coisa ali em cima, né? Pensei em colocar vermelho, uma parte outra preta, vai ficar feio. Então deixei tudo branco. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Eles estão muito ocupados agora mexendo com a 140, né? Que neste momento que eu estou gravando não foi lançada. Então eu não. Depois eu vou ver com eles se eles querem deixar o. Se tá bom o layout assim. Mas tá meio complicado de conversar com eles agora. Ideia é mostrar todos os mods que eles têm para vender. Vamos ver se a gente consegue, né? Estender essa parceria aí para mais e mais veículos e trailers, né? Acho que eles fazem trailers também.
Mantenha-se à direita. Olha só, incrível, é incrível o trabalho, o amortecedor trabalhando. Did you see this before? It's incredible, man. This is a real buzz in a ETS2, buddy. It's crazy. Tem um inscrito que me pediu. Eu vou ver com eles se eles conseguem fazer, né? Tentar fazer lá o flash azul da cometa, né? Não sei se é possível fazer isso. Both Pro Modes and Mod Shop modes are it's pretty good. Pro Modes que já vem a versão 2.52, vem coisas novas. Prepare-se para virar à esquerda. Eles vão ter que mexer ali na parte da Espanha, né? Vire à esquerda. Espanha, Portugal ali. Portugal não tem, né? Obviamente, eu sei, mas a Espanha tem. Não sei, isso vai ser justamente as cidades do Promodes é que vão estar no... A Espanha, né? Creio que não. Agora a gente está dando tchau para a Romênia. Bye bye, Romênia. A hospedagem vai funcionar dessa vez, né? Essa fronteira, desculpa.
tudo certinho para sair da Romênia. Agora vamos ver para entrarmos na Moldávia. Deixou a gente sentar a bota. Siga em frente. Siga em frente. Cidade de destino. It's really, really big.
beautiful. Seta, ele não deu seta. Passando por obras aí a região. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. So it is. If you stay with me until the end, continue. Thank you so much. Please give me your like. Type some comment. Anything you want to type, right? Share this video with your friends, with your community. Subscribe my channel.
and follow me on Instagram, alright? Obrigado aqui um pouquinho por assistindo até o final. Valeu demais. Eu acho que ficou a pintura mais bonita pro João Bus. Uau! E agora? Uau! Bom, vamos encontrar uma nova rota. Sorry for that. Eu tinha que parar ali, né? Então. Estranho, mas enfim, se eu estivesse vendo na outra câmera eu tinha visto. Mas obrigado por quem ficou assistindo até o final, dê o seu like, independente desse acidente no final, não macei a frente do Jumbus, se inscreva no canal, compartilhe o vídeo com seus amigos, com seus prepare-se para virar à esquerda, com seus colegas, com a sua comunidade, né? Se inscreva no canal. Vire à esquerda. E siga a gente lá no Instagram. Todo vídeo que a gente posta, a gente tá mandando por lá também. Chegou ao seu destino. Então vocês ficam sendo notificados diretamente por mim. Ok. Once time again, sorry for the accident, right? Mais uma vez, desculpe pelo acidente. Fui mostrar na câmera 2, boiei. So, it is. See you the next time. Bye bye, guys. Take care. Have a good one. Um abraço para quem fica. Fiquem com Deus, galera. Valeu, falou, fui.